Lua crescente. Na lua crescente, a seiva está subindo. Ela está saindo do cáudex e indo para a copa, para a parte aérea da planta. Por isso, na crescente, é ótimo fazer poda, enxertia. E também é bom semear. Para semear, pega a sua semente e prepara o substrato. Eu gosto de fazer direto no copinho, tá? 180 ml. Um substrato bem drenado, um substrato leve. Você coloca as sementes no substrato dessa maneira e em seguida eu gosto de colocar um pouquinho de areia grossa, que é para segurar a semente fixa, para que a plantinha germinando não tombe. É fácil, né? Mas não esquece, fungicida. Segue o vídeo completo das luas que tem a informação que você precisa. Boa semeadura!